Com o vai e vem do preço da gasolina, cresce em todo o mundo um movimento preocupado em criar alternativas mais sustentáveis e também baratas para o combustível proveniente do petróleo. Uma empresa chilena, por exemplo, desenvolveu o e-fuel, que promete ser um substituto viável para a gasolina convencional. Inclusive, ele pode ser utilizado em motores de carros, navios e aviões atuais sem a necessidade de modificações tecnológicas. A fabricação já começou e está sendo feita pela Porsche em Punta Arenas, no Chile. O novo combustível é uma criação da HIF, Highly Innovative Fuels, que produz sem utilizar o petróleo, tendo como matéria-prima apenas o ar e a água. O e-fuel, como é chamado, emite 90% menos de CO2 para a atmosfera se comparado aos combustíveis fósseis. No momento, a produção é considerada cara demais, porém surge como potencial alternativa para o futuro, tendo em vista de que quando as reservas do combustível fóssil baixarem, o e-fuel pode dar uma sobrevida aos carros movidos a combustão. A Fórmula 1, por exemplo, já avalia a adoção do e-fuel nos seus carros para a corrida a partir de 2025, no novo regulamento. A ideia é manter a propulsão híbrida de motores já adotada, porém com um novo combustível e mais eletrificação. A migração para o e-fuel também seria interessante sob o ponto de vista ambiental, pois ajuda a frear a emissão de carbono e reduzir também os efeitos das mudanças climáticas. Segundo a própria startup, outra vantagem é que os postos de gasolina convencionais não precisam ser alterados, pois os consumidores podem simplesmente acessar as bombas existentes e encher os seus tanques da maneira tradicional. Além disso, o e-fuel pode ser transportado pelo mundo da mesma forma que os outros combustíveis são transportados hoje em dia. A startup escolheu o norte do Chile para iniciar o projeto, pois essa região conta com ventos que sopram durante 270 dias por ano. Isso permite manter as turbinas eólicas em plena capacidade. A fábrica também está localizada próxima ao Estreito de Magalhães, o que facilita a exportação do combustível. A ideia é produzir 550 milhões de litros de e-fuel até 2027. E aí, você acha que o petróleo será substituído pelo e-fuel no caso de combustíveis? Comenta aqui embaixo. A ideia, ó, é fantástica, mas tem a questão do custo, que é um pouquinho mais cara. Talvez em larga produção realmente possa valer a pena, sabendo que a gente tem mais de 3 bilhões de carros sendo utilizados hoje em combustão. Quem sabe é uma alternativa. Eu vou ficando por aqui, mas antes disso, ó, se inscreve aí no canal, ativa o sininho e não deixa de compartilhar e nos siga em nossas redes sociais da Usados BR. Eu fico por aqui, até a próxima. Tchau!